pare imediatamente e vamos ver algo que realmente preste. Primeiramente, eu mostrei meu áudio do jogo, que eu tava fazendo teste. Tá. Segundamente, engraçado que agora o Heitor, cheio dos argumentos bons, tá todo caladinho aí, né? Ele tá morto. Sabe? Será que porque eu tô morto, eu sou imbecil? Eu não vi, eu não... Ai, que eu pensei que eu era um... Não, que eu não entendi.